Ó, achei uma sala aqui. Olha só. Oi. O que é isso aqui? Oi, boa, Gabi. Da 12. Como é que eu... Mano, o que que eu faço aqui? Help, cat, fale conta. Opa, a 15 de sub, mas tu aqui já faz um tempo. VLW, Gabi. Preciso de um PIN, mano. Um PIN de 3 dígitos. Invalid PIN code. Fudeu. E agora, Giovanni? Onde que eu vou achar essa porra? Puta merda, tá começando a ficar... O bagulho tá começando a ficar pegado pro meu lado, velho. Mantenha limpo. Dá munição de ah, esse aqui é só de aqui, ó. Isso aqui que eu preciso. .848? É mesmo? É que da onde você adquiriu essa informação? Vou botar munição pra caralho aqui, sniper. Vou pegar de tudo já, mano. Pode vir aqui, ó. Aqui é tipo um... Aqui é tipo um zona safe. Vai tomar no cu, velho. Na moral, vai se fuder, mano. Que foi isso, velho? Que porra foi essa, chat? Obrigado, Crazy, pelo resub de 15 meses, meu lindo. Mano, foi daqui que eu vim, mano? Menor que 3. Tá, aqui eu já sei que é um respawn. Beleza. Isso, velho. Que foi isso aqui? Eu matei? Matei meu ovo que eu matei. Essa porra. Porra, não é possível, mano. Não é possível, mano. Não é possível. Isso aqui não é possível, não, pô. Isso aqui não tem condição, não. O que que tá acontecendo, pô? Que porra é essa, velho? Salve. Agora eu quero ver.
Puta merda. Vem pra mim, vem. Vem pra mim, coisinha fofa, vem. Vem pra mim agora que eu quero ver. Quero ver vim. Vai, tá aqui? Sem essa pra você não tá aqui. Beleza. Tô vendo alguma luz verde aqui, ó. Esse lugar aqui, ó, tá bugado. Aí é foda. Aí é foda, né, velho? Bicho vem atravessando a parede, porra. Não quer que eu ganhe e fale, caralho. Mano, eu não tô entendendo. O bagulho tá dando o que tá aqui, chat, mas eu não tô entendendo o que eu tenho que fazer. Será que eu posso voltar já, mano? Eu não entendi muito bem o objetivo. Tipo, eu vou olhar tudo aqui, mas... Olha, é o fim. Eu vou pro outro lado que eu não fui. Eles podem ser... Eles podem ser o quê? LH FPCS mandou R$20. Sei que não é um valor muito alto, mas irei ajudar com o que tenho força RS. Irmão, você... Obrigado, mano. Relaxa, Bruninho. Eu já bato correndo já, pô. Meu Deus. Me matei. Mano, eu juro por um momento que eu tinha me matado. Juro por Deus, mano. Cara, eu acho que o bagulho é aqui mesmo, chat. O bagulho é aqui, mas eu não tô sabendo ver que senha é essa, tá ligado? Tipo, aqui tá dizendo que eu tenho que digitar uma senha. Eu não sei o que que é, velho. Será que tem alguma coisa aqui? Não. Não, é que não. Não, não é que não, chat. Tá bom, 848, mas como é que você sabe que é 848? Onde que eu vi isso? Eu tenho que jogar o jogo também, eu tenho que saber o que tá rolando, né, pai? Se você pegar uma senha que você deu um meta e viu não sei quem na live de não sei quem, aí é a graça do jogo, né? Pô, não faz sentido, mano. Entendi. Será que eu tenho que desligar o terminal, mano?
XT. Vocês verem alguma coisa? Albino. Mano, não sei o que que é, mano. Não sei o que que é, velho. Na moral mesmo, não faço ideia, velho. Zotac, obrigado pelo sub, de verdade. Eu não consigo identificar o que seja isso, mano. Sem meme, velho. Eu não consigo identificar o que seja isso. E eu não tô nem zoando, velho. Que porra é essa, mano? Onde você viu o número 4 aqui, velho? Eu digitei tudo. Ah, it's the digit. Ó, narrativa 4. Calma aí, eu consigo subir. Cat. Ó, 834. Será que é 834? Invalid PIN code. São três dígitos, calma. LS, cat. Aí eu vou dar Joe Journal. Cat errado. Cat journal.txt. Tem algum número aqui? Não. Ó, pra. É que eu não sei ler inglês, pô. Eu acho que é isso que eu preciso, pô. Tá ligado? Eu achei o que eu preciso. Eu preciso fazer alguma coisa aqui, só que eu não sei o que, mano. Tá ligado? Eu não tô entendendo direito o que é pra fazer aqui, chat. Number 5. Tem um 5, um 4... Tem um 5-4 cat na LS. Cat ru dedo. Só tem dois números, chat. Tem um 5-4. Mano, não precisa falar inglês pra viajar pra esse state, não, mano. Tem um 8? Onde você viu o 8? Dígito 8. 8, 4, 5. 1 lote 4, 5, 8. 1 lote 5, 4, 8. Unlocked. Amassei, porra! Amassei! Era só adivinhar agora, fazer type exit leave console. Beleza. Tá, e aí eu abri o que aqui? Eu volto pra lá? Será que é isso? Vou voltar pra cá pra ver. Ah, meu, tenho já, chat, aqui. Não, tem que procurar outro elevador. Beleza. Eu prefiro não precisar de 12 não, mano. Tem um fuzil. Bom, eu creio eu que vai estar tudo pra cá pro fim do corredor. Tem que segurar essa estamina aqui, mano. Mano, esse jogo aqui é muito crazy.
abrindo o mapa, parece. Foda que minha aguinha tá acabando. Bom, acho que tá ali, chat. Olha lá a placa do elevador. Eu preciso de um... Calma aí. Calma. Que eu buguei. Ué, o único lugar que tem é esse que eu fui, porra. Eu acho que esse não precisa hackear, não, mano. Eu devo ter deixado alguma coisa lá atrás, mano. Sem meme. Pegar aqui não, deixa eu ver. Tá, tem computador aqui, deixa só pra mim não me perder. Mais computador pra cá? Não. Meu Deus, isso aqui chega a bugar, mano. Eu vim de lá. Aí, ó. Onde tá escuro é o point, mano. Meu Deus, não é possível. Porra, não morre, velho. Vou pegar bastante água dessa aqui pra me curar, véio. Ainda, chat. Mano, tem que ser aqui, mano. Será que é pra cá, galera? Não sei se compensa eu ficar procurando pra cá ou se compensa eu voltar ali no... Isso aqui. Ah, eu pago com a vida. Bagulho bizarro, velho. Caralho, eu perco vida, eu pago com a vida o bagulho, pô. Isso aqui não compensou, não. Compensou, não, galera. Isso aqui não compensou, não. Humilhado, parça. Vem. Quero ver vir, meu parceiro. Caralho, eu lutei os três com uma...
não tem nada. Deixa eu ver. Vou pra esquerda aqui. Work. Vou ver pra cá. Pra cá também eu já fui. Tô sem mana. Oh, tinha que ter como encher um pouco minha estamina, velho. Ali foi onde eu vi, pô. Será que eu não deixei passar nada, não, velho? Deve ter o cartão de um cara morto. Deixa eu ver. Não tem, pô. Ele aparece pra lutear quando tem alguma coisa, tá ligado? Por isso que eu tô achando estranho, chat. Esse cara não tá com nada, velho. Aonde que eu deixei? Mano, essa é a sala de PC. Não tem nada aqui não, lenda. Aparece pra lutear, mano. Do lado do PC. Vocês estão ligados que aparece uma bola branca, né? Aqui não tem nada, né? Vocês sabem disso, né? Mas não compensa. Não, não compensa. Nunca que eu vou trocar a... Eu teria que ir lá guardar e voltar. Não achei o cartão, eu achei a arma, velho. A AK não é melhor não, chat? O que vocês acham? Qual que é melhor? Qual que é melhor, a AK ou a 12? Não é a 12 não, isso aqui é um filho. Tá louca. Beleza, mas ainda assim, eu não tô achando o que, que eu tenho que fazer, pô. Eu já quebrei tudo e não tô achando esse tal desse cartão. Faz sentido isso, galera. Eu já rodei tudo, chat. Ih, mano. Já rodei tudo, mano. Aqui é a saída. Aqui eu já vim. Deve ser parede final. É. Meu amigo, esse aqui eu rodei tudo, tá? Esse aqui eu tô tomando um pau pra achar, velho. E eu tô ficando sem... Sai quebrando tudo. É isso que eu tô fazendo, mano. É isso que eu tô fazendo. Essa live aqui tá sendo mais pra falar dos outros que falar de mim, mano. Incrível.
Opa. Mano, gente, eu rodei tudo. Não tem condição, pô. Eu abri todas as paredes, mano. Por que eu abro mais aqui, mano? Eu explodo todo o andar, velho? Isso aqui não é a porra do A12, não. Acho que é aqui, hein? É aqui. Claro, né? Eu creio que tá na área dos PCs, irmão. Já rodei todas as áreas do PC, pô. Você não tá vendo que eu já fui... Eu já rodei o mapa inteiro e eu não tô achando, mano. Eu tô achando que é só digitar uma senha lá mesmo e boa, mano. Porque eu já quebrei todos... Todos os lugares. O cartão vai ser igual os outros, que tem uma paradinha em cima. E você pega, tipo isso aqui, ó. Tá ligado? Isso aqui, ó. Entendeu? Era uma sala escura de PC, não é nada, não é nada. Não é nada, já rodei tudo aqui, não tô achando, velho. Aqui, ó, tudo escuro, ó, PC pra caralho. É que o cara tá confundindo porque ele viu eu pegar na primeira... Ele viu eu pegar no primeiro mapa. Aí ele tá achando que todos vai ser assim. Mas não vai, velho. Opa! Ah, tava aqui. Peguei. Vambora. Tá vendo? É tipo, ele tem um bagulho branco pra você pegar. Engraçado, eu acho que tinha bugado, porque eu passei ali 3 vezes. Acho que é lá pra esquerda agora. Vou economizar a estamina. Cê é louco, mano? Aí, GG. Ah, quando eu pego, eu posso escolher a arma que eu quero ir, chat, quando eu desbloqueio. Olha que da hora, velho. Eu posso escolher a arma que, tipo assim, eu não preciso levar. Eu escolho a que eu quero, tá ligado? Isso aí é massa. Isso é diferente. Na piscina.